Você pode usar com ponteiro, mas se você não tem condição técnica de estar construindo com Arduino, você pode usar um tablet, né? Eu vou mostrar como é que você usa um tablet. Você pode estar usando esse programa aqui, ó. Vê se você consegue ler aí, ó. É o Sim Dashboard. Você pega lá na Play Store aí, tem a versão livre e tem a versão paga. Não é muito caro, não. Nem não sei quanto que tá. Entra lá na Play Store e digita Sim Dashboard. Aí você tem telemetria, por exemplo, no caso aqui, eu vou usar agora aqui. Tem que segurar aqui um pouco porque não dá para me segurar a câmera e guiar o caminhão ao mesmo tempo, mas de certa forma, só para vocês entenderem o que que faz a telemetria aqui. É, da mesma forma que quando eu dou partida aqui, ó, né? Quando eu solto aqui o maneco, você tá vendo que tá em P aqui, né? Ó, tá em P. Se eu soltar o maneco, ó, solta lá. Então, dá pra gente guiar aqui, ó. Pra ver se eu consigo mostrar aqui um pouco da telemetria pra vocês. Que trocar a marcha com uma mão aqui vai ser complicado, né? A pisca também lá, ó. Então, é bem interessante também. Eu tô me virando aqui nos 30 aqui pra poder mostrar como é que você pode. Como é que você pode estar usando. Deixa eu parar aqui, ó. Parou que eu tava a 27 por hora, né? Então, o Sim Dashboard é uma opção para você que tem vontade de você que já tem um volante, ou até que não tenha um volante, mas pelo menos ter a telemetria dos seus jogos. Como eu disse, não só do Euro Truck, mas pode ser do American Truck também, né? Eu tava aqui mostrando para vocês. É bem interessante porque você pode escolher vários layouts aqui. Tem vários layouts que você pode colocar aqui do Euro Truck, do American Truck. É bem bacana. Vamos. Se eu conseguir guiar um pouco mais aqui para mostrar. A gente tá com a Scania aqui. Jacaré, ela é barulhenta pra caramba, mas. Tá vendo? Não é o painel da Scania Jacaré esse aqui, tá? Esse aqui acho que é da Scania normal. Mas você pode usar um painel genérico, né? Um painel default, que seja para todos os caminhões, né? Tudo que vai acontecer lá no caminhão, você pode ver que vai acontecer aqui. Velocidade, aqui é o RPM, aqui marca até a carga que a gente está levando, aqui é um trator de esteiras, combustíveis. Aqui, na verdade, o ângulo que eu coloquei o tablet aqui não dá para ver direito. Mas é legal, porque marca a velocidade que você está, que a estrada também permite, mostra a velocidade de cruzeiro. O grande lance é você abaixar esse programa, colocar. Pode ser num tablet, pode ser em um celular também, né? Daí você instala também um programinha. Quando você abaixa esse programa, instala esse programa no tablet, automaticamente na hora de você instalar no tablet, ele diz que você também tem que baixar um programa para instalar no computador, para ter uma comunicação. Você tem que estar na mesma rede. O que é na mesma rede? Na mesma rede Wi-Fi. Tanto o tablet tem que estar na rede Wi-Fi, quanto o computador na mesma rede Wi-Fi, para ele poder trocar as informações de telemetria do caminhão com o tablet. Aí eu mais inventando mais uma aqui para trazer para vocês. Eu espero que vocês tenham. Durante as lives, vocês também podem perguntar. Entra nas nossas lives, se inscreve no nosso canal. Vamos lá, vamos rodar mais um pouquinho aqui para vocês verem. De marcha aqui. Opa! Não é fácil fazer tudo aqui ao mesmo tempo. Tem que segurar a câmera. Aqui o setup. Então, de certa forma, deu para vocês compreenderem, né, o que eu tô falando. Se não compreenderem, a gente tá aí pelas nossas lives, quando a gente estiver ao vivo. Deixa eu parar aqui essa gravação. Bom, eu espero que vocês tenham gostado. É uma maneira. Mas vocês não vão gastar muito, basta você ter um tablet, perdão, basta você ter um tablet ou basta você ter um celular para você fazer isso, tá? Para você usar a telemetria. Repetindo mais uma vez, o Sim Dashboard, que é um programinha que você, é um app que você instala
no seu Android. Eu não sei se tem para a versão OS, que é da Apple. Eu uso ele na versão Android, tá bom? Você pode tanto instalar no seu celular quanto no seu tablet. Aí você pode jogar os seus jogos. Fórmula 1, no caso, eu estava aqui mostrando no Eurotruck, tá bom? Fica essa dica para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Forte abraço do Tio Sam. Este é o Sam Bear Truck Panel com o Tio Sam.